I was improvising. Nothing in our intel had indicated that Schweiger was a friendly. This made him a potential asset. I had to find him. Only one problem. Berlin wasn't a ghost town anymore. The Reds had broken through the German lines, and a tank unit was heading straight for where Schweiger was being held. The Krauts were making a stand at Museum Island. I was happy to let them rot, but helping them slow the Reds was my best chance of buying some time. My plan was an audacious one. To blow up the bridge with a shot from the top of the museum, stop the tanks dead in their tracks. Then, while the Krauts and the Ivans fought it out, I could head into town and get Schweiger. Ok, já temos aqui o nosso objetivo. Dar cabo dos tanques. Quando eles estiverem a passar a ponte. Um gajo. Eu. Já fui detectado. Olha um gajo ali em cima, filho da puta. Anda cá, amigo. Isto no que diz respeito a jogos de computador, eu sempre disse que há três maneiras de jogar um jogo de computador. Que é a maneira de jogar bem, jogar mal e à minha maneira. Essa carola. Isso, ponham-se a olhar para a janela. Mal jogado, caralho! Não morri porque não calhou agora. Reload, reload! Dá para armar a puta. Aqui, não é? Agora, porta fechada, que bom. Aqui jogar cartas. Olha uma borradora. Dá para não sei o quê. Nem quero saber para que é que vai dar, porque isto não... Como eu já sei que não as vou apanhar todas, portanto... Não há nenhum gajo lá em baixo.
O que é por aqui? Opa, está ali um gajo. Где принимают брошенное оружие? Комиссар хочет, чтобы ее на грузовике отправили в Принцлау. Что внутри? Только снайперская винтовка. Странно. Hello! Ah, cão! Caralho! Que sorte que eu tive agora! Galha que foi nabo, que uma merda! Ainda foi mais nabo que eu! Uma lanterna e tal! Por aqui, não é? Hello! Ei! Aquele nem soube o que é que lhe aconteceu. Coitadinho. Já estou a roubar umas moedas. 12 metros, 11 metros. É aqui, ok. Hello. Ah, cão. Cala-te. Espera aí, bababéu. Aqui mais ninguém. Até agora. Lá para cima. Hã? Ai, é com filha da puta! Que grande tiro! Está a queimar roupa! Ah, caralho! Reload! Eu sei que vocês estão aí a dizer: devia estar a usar a pistola, devia estar a usar a arma, a metralhadora. Alright. É como já vos disse, há três maneiras de jogar isto, bem, mal e a minha maneira. O que é isto, pá? Mazen Nagant 1891-31. Beautiful. Beautiful. The Russians sure know how to make a sniper rifle. Ok, já temos ali uma arma nova. Então como é que agora vou para ali? Plano de explosivos estão na ponta. Então, era isso que eu queria fazer há bocado. Para onde é que é? É para ali, ok. Pá, este jogo tem aqui um problema, que o gajo não salta, meu. Hello! Nem é visto. Oh, podia ter acertado nos dois. Uma! Uma! Merda! Merda! Anda lá, caralho! Ai, dá tiros para o caralho, pá! Hã? Atrás de mim? Quem é que está? Oh, filho da puta! Caralho, pá! So. Plantar os explosivos, não é ponto. Não. Ah. Este gajo não corre, não salta. Um já está. E agora? É por ali, não é? DR Max. Ok.